Pois é, gente, esse crime de morte é o segundo homicídio em menos de 24 horas aqui na cidade de Bezerros. O primeiro ontem foi lá no bairro do Salgado. E esse agora foi no loteamento Nossa Senhora da Conceição, que fica aqui no bairro do Cruzeiro. A vítima trata-se do Erivaldo Barbosa da Silva, conhecido por Vado. Ele tinha 39 anos de idade. A gente vai conversar com o delegado da Força Tarefa, doutor Bruno Vital. Doutor, foi exatamente no começo da noite, né? Aqui, muita gente passando, ou não, né? Algumas pessoas nas calçadas, enfim. E não se intimidaram e já foram logo atirando no rapaz aqui na porta do bar, né? É o que aparenta ser, né? Volta das 7 horas, ele estava aqui ingerindo bebida alcoólica quando foi surpreendido pelos algozes. Foi um crime de execução, disparo de arma de fogo. Ele veio ao local devido à gravidade dos ferimentos. Muitos tiros, doutor. Tem como precisar? Foram aproximadamente 6 disparos. Vamos aguardar o laudo, né? Tanto da perícia do IC quanto do IML, para que a gente possa precisar o calibre. O senhor chegou a conversar com alguns parentes e aí eles relataram que o rapaz já tinha bronca, ou seja, ele já foi preso algumas vezes. A informação que a gente tem aqui no local é que ele já foi preso, né? Porém, a gente vai confirmar isso mais tarde lá no, na delegacia, vai consultar para a gente ter uma ideia, né, do que ele já respondeu e que pode ter relação aí com a morte dele. Como Mas ainda é sempre. cedo, né, para a gente afirmar uma linha de investigação. Como sempre, os modos operantes, dois indivíduos em uma motocicleta, até o momento é o que se sabe, né? É o que se sabe, né? A gente espera que as informações aqui colhidas sejam importantes para a investigação, né? Muitas testemunhas, é como você disse, muita gente na hora. Certamente alguém anotou a placa, anotou as características dos indivíduos. Certamente pessoa conhecida dele, né? Era alguém conhecido dele, próximo, né? Ou que executou, ou que foi a pessoa que mandou. Mas acredito que, como tantos crimes aqui em Bezerros foram esclarecidos, ele está esclarecido e os autores serão presos. Alguma informação, inclusive, de que ele tinha praticado um homicídio agora há pouco aqui na cidade? Surgiu essa informação, né, que ele responde por homicídio. A gente não sabe se ele praticou recentemente, mas que ele responde por homicídio. É uma informação que o próprio genitor dele presente no local que diz que ele já respondeu por homicídio. Mas como eu disse no início da conversa, vamos consultar para a gente ter essa certeza. A polícia trabalha com informações, obviamente, então, se alguém souber de alguma informação que possa repassar para a polícia, sigilo absoluto, e aí será mais um crime desvendado aqui na cidade. É justamente, né? O pessoal aqui de Bezerros, a delegacia é uma delegacia que tem um alto índice de elucidação de crimes e vão correr atrás e vão pegar esse pessoal aí, fica tranquilo. Doutor Bruno Vital, muito obrigado, delegado do Força Tarefa, que está aqui na noite de terça-feira, aqui na cidade de Bezerros, repito, aqui no, na rua Valdivino, Antônio Valdivino, em plena via pública aqui, a polícia fazendo trabalho, polícia civil, polícia militar. O corpo nesse momento já vai ser levado para o IML de Caruaru. Você observa aqui, foi exatamente o local, né, o estabelecimento onde o rapaz estava bebendo ali na mesa, né? Tem ali uma cerveja, né? Alguns dois copos, e o rapaz estava bebendo quando foi emboscado. Duas pessoas em uma motocicleta chegaram e já foram atirando, né? E o mesmo correu, tentou se evadir, mas aí caiu dentro do estabelecimento onde veio a óbito. Repito, o nome da vítima, trata-se do Vadinho, como era conhecido, né? É o Erivaldo Barbosa da Silva. Ele, conhecido por Vado, ou Vadinho, né? Faleceu aqui dentro desse estabelecimento no loteamento Nossa Senhora da Conceição. Ele tinha 39 anos de idade. As informações, Roberto Silva, reportagem, e as imagens, João Edson do Gás.